esse texto poderoso de libertação, texto bizantino, juntos, por esse familiar que precisa de oração. Jesus. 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 Segundo mistério, comigo de joelhos. Jesus e Maria, protegei a nossa família. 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 Terceiro mistério. Maria, intercedei por nós. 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 Quarto mistério. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, e o Filho, e o Espírito Santo. Amém.